Talvez este mundo seja o inferno de outro planeta. Há tempos eu não durmo, meus sonhos são devaneios. Lapidado, a chibatada e demônios do meu espelho. Uma luta insalubre, Agostinho. Eu vou caçar esse idiota, mano, nós não peca. E essa toca tá parecendo um capacete de bicicleta. Mano, na moral, mano, eu tô na pista. É a primeira vez que o capacete quem usa é um surfista. Eu sou surfista platinado. Tá ligado, truta, te eu mato no improvisado. Cê fala até de toca ou seu cuzão. É diferente, eu tô te tocando na cabeça e você no bundão. Não, cê falou de platinado, cê é infeliz. Eu acho que o único platinado é o seu nariz. Aê, por isso que hoje eu suspiro. Você não é sniper platinado, você só dá tiro. Mano, eu já dou um tiro, cala a boca, cê não contesta. Cê fala até do tiro e o tiro foi na sua testa. Cala a boca, truta, na levada cê é cuzão. Cê fala que é suspiro, flow é Cosmo da. É codificado, por isso que você é infeliz. Você vai atirar que eu desvio igual Matrix. Aê, aprende, né, truta, na moral. Te bato com certeza, cê é fraco no instrumental. Fraco no instrumental, aqui você é sequela. Só que eu sou do Santa Cruz, no caso forte na capela. Aê, já era, né, trutão, não vai entender. Porque é pouco pra falar, mas é muito pra retroceder. Mano, agora, mano, causa até seu fim. Fala até de Matrix, é matriz, igreja, reza pra ganhar de mim. Por isso que eu te matou, você é fraco, tontão. Na verdade, você morreu, se não tô com tontão. Até porque na levada você não se esquece. Eu rezo pra você atacar meu raciocínio e não meus pertences. Porque toda batalha você ataca minhas roupas. Sua zima é de cadê? Pego decorado e então me pulo. Barulho pra batalha! Por ordem de rima, barulho pra cima de Alê! Barulho para Sirius! Sirius 1. Barulho pra cima de Alê! Barulho para Sirius! É, Sirius. Sirius. Mão direita para Alê! Mão direita para Sirius. Sirius. Ok? Chega do rap, chega Jaspion. Quem começa? Esse microfone é aqui, esse microfone é pra mim. Aí, do rap começa, Jaspion responde. E solta um beat onde? E aí, levanta a mão, rapaziada. Vem. É tipo assim, é que a batalha do terminal ficou até legal de segunda-feira. Tem os menor gastando no instrumental. Se fudeu que o do rap nunca tá pra brincadeira. Vim pra fazer rap, vou cancelar a zoeira. E aqui, pode pá, que eu tô firmão. Eu sou diferente, eu cancelo a zoeira. Só que em cima disso eu vou encomendar seu caixão. É, fala que vai encomendar, só que mano, você não encomendou meu caixão. Ele fala que isso é brincadeira. Eu não tô levando a sério, mas virou meu ganha-pão, otário. Cê quer falar de mim, eu faço como eu quero e se for desaponta. Antes de julgar minha caminhada, camarada, tenta pagar minhas contas. Vou pagar não, que eu não tô de enfeite. Eu penso muito bem lá no meu ganha-pão, mas lembrei da minha mãe lá na fila do leite. Pô, você tá ligado que eu vou partir pra cima, por aqui a rima é rara. Nós rima no vagão, esse ela ganha pão. Mas nem por isso na batalha eu vim jogar isso na sua cara. É, realmente, mano, você não joga isso na minha cara, meu mano. Você tá ligado que isso não é meu problema. Porque eu não falo na batalha se minha mãe tá na fila do SUS, ela tá com o sistema, otário. Eu não fico colocando em conta aqui na roda de MC. Até porque eu aprendi que isso eu exponho na minha linha. Isso você não é diferente de MC. Pode pá, não sou diferente do MC. Por aqui a gente até vale a pena. Só que você me atacou jogando os bagulho na minha cara. Diferente não, você não é diferente do sistema. Pô, você tá se falando,
meu mano. Tá me criticando, já começou tudo errado. Lembrei da minha mãe, porque se fosse por ela, truta, eu já sei mais o que esperar. Mas isso é uma batalha de rima, mano, cê tá ligado, vacilão. E quando eu coloco o sentimento no freestyle, vira minha forma de expressão. Otário, porque tá ligado, eu faço batalha hip hop, você tá ligado, com você nem me estresso. Porque quando é a forma de expressão, você é cafeteria, vai o café expresso. Não sou o café expresso, só que por aqui eu me expresso e nada me intimida. Você tá falando que isso daqui é batalha, não é batalha de rima, isso é batalha de fruta. Eu tô dando a minha, cê não entendeu que eu tô rimando nessa rinha, eu sou vagabundo. Sabe por que na batalha eu tô dando a vida? Porque minha vida é esses 30 segundos. É batalha de vida realmente, e eu nunca esqueci desse detalhe. Por isso quando que eu venho aqui na frente, eu sempre dou a luz ao meu freestyle. Então pra você entender que eu coloco alma, e com você não consegue fazer isso. Seu parceiro já ganhou roubado do meu, só que comigo não vai representar o seu serviço. Terceiros! E aí, eu acho que dá pra ser bem mais forte do que isso, rapaziada. Na moral mesmo, tá frio, mas tem pessoal pra caralho. Então vou pra votação, certo? Barulho para quem gostou da rima do rap! Uou! Barulho, barulho para Jaspion! Uou! Aí, mão direita para do rap! Mão direita para Jaspion! Do rap! Eu vou contar, deixa do rap levantado aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Mão direita para Jaspion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É isso. Do rap. E Sirius passando para a próxima fase.